Aqui o Botafogo vence 1-0. Lidera o Campeonato Brasileiro momentaneamente. Olha o Lodeiro no cruzamento, o toque de cabeça. Tá lá! Gol! Do Botafogo, Renato! Apareceu no cruzamento dentro da pequena área. O Lodeiro conduziu, olha só. Evitou a saída, no cruzamento, Renato tocou de cabeça no capricho para colocar o segundo gol do Botafogo no placar. Renato, camisa 8, mergulhou na bola dentro da pequena área. Agora Botafogo 2, Náutico 0. Roger. Eu falei alguns minutos atrás que a melhora do Botafogo se...